O acidente aconteceu por volta das 12h30, no cruzamento de duas vias bem movimentadas no centro da cidade. Com o impacto da colisão, um dos veículos capotou. O Jucimar é irmão do condutor do Palio, que, segundo ele, estava indo trabalhar. Segundo a testemunha no local, o meu irmão, que dirige esse carro, Palio Candy, né? Ele vinha descendo na principal aqui, onde o carro, estrada, né? Veio em sentido da prefeitura para Galão Tintas e acabou batendo na roda traseira dele. Ele veio a rodar e capotar. A vítima foi socorrida e levada ao hospital pelo corpo de bombeiros, ainda consciente, mas com muitas dores. Foi levado para o hospital, para a HGL. Segundo informações da esposa dele, ele está com problema na clavícula, né? E dor no estômago, onde vai passar por exame para poder automaticamente diagnosticar o que ele está sentindo. Já o condutor da picape estrada não sofreu lesões, muito por conta do acionamento do airbag. Segundo Jucimar, as partes entraram em consenso em relação aos prejuízos materiais. O condutor tem seguro, né? Foi acionado o seguro e a gente está aguardando o guincho rebocar o carro para a oficina.